Entrando aqui na Festa do Morango, uma tradição de Brasília, uma história que eu comecei essa história da Festa do Morango aqui. Aqui na Festa do Morango, para mim é muito importante esse momento, porque desde quando começou a primeira festa, eu estava junto com os japoneses, com a CAI, trabalhando para que isso fosse uma realidade. Depois de muitos anos, estou aqui novamente, participei de quase todos os eventos, modificando, melhorando. E aqui hoje, mandando um abraço para Brasília toda, dizendo o que é Braslândia. É água, é vida, é produção, é a Festa do Morango. Essa força que o povo precisa, no peito, na raça, na alma.